Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um vídeo no nosso canal Loise Parts. Eu sou a Loise Maltauro e estou aqui com a minha irmã, a Pam Maltauro, que fará a interpretação para Libras. Hoje nós vamos apresentar dois vídeos de dança para vocês. Contando um pouquinho da minha história, eu tenho 41 anos de idade, me formei com 20 anos na faculdade de dança e praticamente então desde lá só dei aulas de dança e pouco dancei. Dei aula de balé clássico, dança moderna, dança contemporânea, dança teatro e folclore. E durante esse período que estamos vivendo de pandemia, quarentena, eu tive uma vontade de reviver o passado e comprei uma sapatilha de pontas. Para mim, no caso. E nem que fosse só para uma atividade física, mas acabou que eu me inspirei e quis fazer duas coreografias e mostrar para vocês. A primeira coreografia eu fiz utilizando a sapatilha de pontas e a segunda sem as pontas, inspirada no improviso, as duas são improviso, inspirada no quão é difícil essa retomada, o quão é difícil usar a sapatilha de pontas, o quão é difícil usar uma sapatilha de pontas com 41 anos, mas enfim. É difícil, mas não é impossível. Espero que vocês gostem e quem já foi gostando do nosso tema, vai curtindo, compartilhando e quem ainda não é inscrito, se inscreva em nosso canal. Beijos e até mais! Thank you.